Salve, salve, galera, beleza? Bem-vindo ao canal, a pedido aí de muitos de vocês, no último videozinho ali com o conjunto do Bruno Garcia. Estamos aí hoje com o patinete do Bocão, né? Teve muito, mas muito comentário pedindo ele, cara. Aqui atualizado, né? Com a cor nova. E pensa no caminhão que é top, né? Até que no game, mano. Imagina só pessoalmente. Cuida só. Tal do patinete aí do Bocão, GFM 001, né? Tal do grupo Facção Mineira, cuida só. Qualificado demais, hein? Pouco baixo, moço. Cuida. Plaquinha ali tá como? Quase arrastando no chão. E baixa mais ainda, hein? Se liga. Literalmente agora encostou ali, hein? E é isso, hein, galerinha? Então espero que vocês gostem aí, né? Quem gostar do videozinho aqui de hoje com o patinete, né? Aqui no tal do Rotas Brasil. Bora fazer um CAzinho aí, né? Levar ali 18 toneladas de saco de semente lá pro CEAGESP de São José dos Campos. Esperado ali às 7h28 da noite. Agora às 2 da tarde, né? Mas vai sendo aí só 50 km. Então dá bom, hein? Saindo aqui da fazenda de Conquista. Da fazenda Conquista aqui em Taubaté. E o baúzão aqui, será que tá polido? Bichão é bruto demais, hein? Tá maluco. Bora arrochar aqui então, galerinha. Continue deixando aí nos comentários, né? O que vocês querem para os próximos? Se possível, eu vou estar trazendo aí para vocês, né? Então, deixa aí o pedido, deixa aquele likezinho para fortalecer. Bora bater pelo menos 2k de like, hein, galerinha? Será que a gente consegue? Para dar aquela fortalecida no canal. Deixar aqui o vidro aberto, né? Para dar aquela cruzadinha de marcha. Simbora. Vai pensando aí que os povos aí só levam fruta no CEAS, hein? Da fazendinha Conquista, ó. O foco aqui mesmo é café, né? Mas tem de tudo. Subidinha aqui é meio brabo, hein? Tava demorando catar a frente, cara. Rochar patinete, amigão. Tá pesado pra caramba, né? 18 mil quilos. Passei a marcha fora do tempo. E o freio motor, será que estrala? Cuida. Ah, maluco, tem que usar o IPU no IPI no ouvido, cara. Será que foi feito lá no contorno turbo? Pra tá estralando desse jeito? Olha o jiriquinho aí, ó. Esse Zaque puxa nós aí, ó. Vai embora. Bobzinho é massa demais, né, cara? Você tá doido. Vixe. Tá muito baixo, cara. Tá quebrando o caminhão todo do Bocão, né? Não vai arrancar aqui não, hein? Oxi. Ó, vai tombar. Bora. Nossa, mano, tá muito pesado. Ó, o caminhão tá fraco, nenhum dos dois. Tive que erguer o eixo ali, senão eu não ia subir não, né? Não tá erguendo o eixo errado ainda. Pensa na evolução.
Nossa, cara, tá pesado com força. Motor quebrado ainda pra ajudar. Foi só falar, agora já não arranca aqui. Bora. É muito peso, moço. Pequeno BOzinho na caixa, hein? Como sempre. Melhor na caixa, no motor, no motora. Caçar uma oficina aqui depois, hein? Lá em Taubaté dá bom. Pode ter pressa, galera. Deixa pra correr lá na Dutra. Depois que o motor tiver bom. Com as bacadinhas ali, você tá doido. Foi 26% aí embora do caminhão. Chegando aqui na City. Vai entrar aí, então bora. Caça a oficina e butinar, hein.
pedir primeiro aqui, quer ver? Tá com o motor mais forte, hein? Plaquinha de pare, eu não existo. É o horário. A gente tá parecendo ser queixo duro, cara. O aplicativo da Logitech tá toda pifada ali, mano. Aí é pra enrolar, né? Bola aí na toda aí, ó. Eita, agora deu ruim. A da frente tava em falso, cara. Que loucura. Acelerar aqui, hein, galera. Depois eu paro na oficina. Ó o brabo aí, ó. Cuida. Top demais, né, cara. Tá maluco. Alô, deslocou o pneu. Sem a última marcha. Aí o horário não vai render, né?
dar uma passadinha aqui, galera, aqui na frente, ó, até a oficina. Fazer uma loucuragem aqui, cara. Aqui será que entra? É, não entra não. Segura, meu jovem. Carga invisível sempre buga, cara. Tá erguendo o eixo dianteiro nas curvas, mano. De breca ali já era. Consertar o brabo aqui. Tava no último não, hein? Bora aumentar a cavalaria do brabo aqui, ó. Botar um diferencial aqui, bacaninha. E é isso, simbora. Agora vai ter pressão, hein? Tomba não, patinete. Bora. Agora vai ter pressão, hein? Prancheira aí a toda. Cara, pra mim eu tinha qualificado ele já na oficina, mano. Acho que eu só mexi nas partes externas do caminhão, né? Só na parte de fora. Aí é pra acabar com o chofé, viu? Azinha a 30 km. Agora vai embora. A naveira aí, ó. Por isso que não tava indo na última marcha, não tinha marcha pra ir, né, cara? Só 12. Vou tocar de 16 marchas, ó. Oitava.
Epa. Era pra estar aqui, hein? Conferir aqui em opções. Olha só, tá certo, cara. Agora foi, ó. Aqui saindo do Taubaté. 116 aí é o palco, hein? Ó, saveirinho. Da hora, hein? Já entrar aqui pra não atrapalhar ninguém, que o movimento aqui hoje tá osso. Breca não, saveiro. Ei, Laia. Acelera, pô. Volta pra cá. Deu ruim no burro. Estou invisível e pegou ele. Pressão do patinete aí, ó. Vai bonitinho demais, né, cara? Ó. Se liga na cena. Ah, maluco. Certeza, né? Aí vai ser treta, viu? Vai sobrar só uns 10. Só uns 10 vai salvar, né? Na real. O povo atrasa o lado aqui e perde um embalo lá em cima. Tá indo lá pro Paraguai buscar cigarro, certeza. Poxa, aqui ficou massa, viu? Dá uma olhada aqui, senão eu passo reto. Vamos ver que não tô lá em São Paulo já. O povo trancou a esquerda. Tá igual na vida real mesmo. Saveiro aí de novo, moço. Não breca não, saveiro. Quem vai ficar agora aqui é nós, viu? Mais pesada a fila. R$18.000 no lombo do Bob. Daqui a pipoco cê é asinha. Aí eu dou o valor e acho massa, chofer. Você não entende.
Deixa alto, senão vamos capotar daqui a pouco. Ó, o Pedro e o Pino. Só 12 km, hein? É frota agora do Pedro Ibino? Paraguai aí, ó. Tá indo também, ó. Versalhes. Saberinho de novo, tá me seguindo. Aí, aí. Cara com inveja aí, ó. Bateram também. Briga de trânsito, lá, se liga. Pô, dá, mas não compensa. Tem que entrar aqui na frente já, né? Demorou, mas chegou. Calma aí, Centrezão. Chega a rodar em falso, cara. Tanto que entorta.
Chegamos, chegamos. Depois de alguns BOs aí, deu bom ainda, galera. Para lá atrás mesmo. É muita melodia. Sumiu aqui a marcação. Deve ser por aqui, né, cara? Nós deixa aqui, depois nós descarrega, hein? Bel, essa carga invisível. Bora deixar o brabo aqui mesmo, hein, galera. Aqui é bruto com força, hein? Tá maluca. E é isso, hein, galerinha? Bruto ancorado aí, né? Só esperar o descarregamento. Finalizar a viajada por aqui. Espero que vocês tenham curtido aí. Se curtiram aí, bora fortalecer no joinha, né? Que ajuda demais aí o canal. E deixa aí também sugestões, hein? Para os próximos vídeos, né? Deixa aí o que vocês querem ver para os próximos aí. Quais caminhões, carreta. Mapa também que seria legal trazer para vocês, né? E é isso. Tamo junto, hein? Falou, abraço, tudo de bom.